Hoje eu vou te mostrar o maior erro que você não pode cometer ao tentar trabalhar com fauna de forma remunerada. E no final eu vou te mostrar quatro passos para você começar a trabalhar com fauna de forma remunerada, da forma correta, mesmo sem experiência. Então fica até o final. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo ao Resgate dos Biólogos. Esse programa aqui, ó, é para resgatar a galera da biologia que ama a área, ama a profissão, ama isso tudo que a biologia nos traz de mais maravilhoso, mas não faz ideia de como ganhar dinheiro com bio. A gente na biologia é tendenciado, né? É colocado no caminho para seguir na área acadêmica e tá tudo bem. Tem gente que quer essa carreira como profissão. Mas tem gente que não quer, e tem gente que também não quer dar aula. Muita gente que faz licenciatura acredita que só o caminho da sala de aula é o caminho para você exercer a profissão. E não é. Então, o resgate dos biólogos é para te trazer essa clareza e para te puxar para dentro de um mercado bilionário que precisa de biólogos todos os dias. Então, bora, vamos começar o resgate dos biólogos. Hoje eu vou trazer para você um conteúdo que eu compartilhei com a galera da biologia da Universidade Federal do Acre e explodiu a cabeça do pessoal, e hoje eu trago para você. Então se liga aí. Eu quero que você seja inicialmente um documento em branco, sabe? Para você absorver do zero tudo que eu vou te falar aqui. E eu quero começar dizendo que o título da palestra é o título desse documento. Então, como se inserir no mercado trabalhando com fauna. E antes de eu me apresentar, eu quero contar para você uma história aqui, ó. Quero contar uma história. Desculpa aqui os erros de digitação, é que aqui é onde eu tô, em Poços de Caldas, sul de Minas, está fazendo um frio danado, eu tô com meus dedos congelados. Então, se eu errar as digitações aí, vocês me desculpem, que eu estou ainda aquecendo a minha mão, mas eu quero fazer, quero construir tudo isso aqui do zero. E no final eu quero saber as suas dúvidas. Inclusive, eu quero combinar o seguinte: se você tiver dúvidas, vou escrever até debaixo do título. Deixe suas dúvidas para o final e escreva hashtag dúvida antes da dúvida, porque aí depois fica mais fácil para a gente procurar aqui no diálogo quais são as dúvidas. Então vamos combinar as dúvidas para o final. E aí, antes de você deixar a sua dúvida, você só escreve hashtag dúvida, que a gente fica marcado. Então, esse aqui, ó, é o título da nossa palestra, e eu quero começar contando uma história. E eu vou usar nome de dois amigos meus, dois grandes amigos de infância meus, o Pedro e o João. Beleza, Pedro e João. Por coincidência, o Pedro é biólogo, só que as histórias não são deles. Eu estou usando só os nomes deles aqui como direito de imagem aqui, que eles são meus amigos, eu posso usar o nome deles. Eles nem estão sabendo, mas eu estou usando. E eu vou contar uma história fictícia aqui para vocês, e quero que vocês fiquem com essa história na cabeça. Então, o Pedro e o João, eles queriam se casar. Não casaram um com o outro. O Pedro queria casar e o João queria casar. Então, eles eram amigos e eles queriam se casar. O Pedro começou a chamar pessoas na rua e pedi-las em casamento. Pedro queria se casar muito rápido. Ele falou assim: eu quero me casar, eu pus na cabeça que eu quero me casar, construir uma família, eu vou começar a chamar as pessoas na rua, eu vou já partir para ação, quero partir para ataque, não vou perder tempo, não. Eu já sei o que eu quero me casar, então vamos casar, né? Aí ele começou a chamar as pessoas na rua. Então ele andava nas calçadas e cutucava as pessoas, falou: Maria, casa comigo. Tipo, Maria, quem ele conhecia, mas muitas vezes ele chamava pessoas que ele não sabia nem o nome, sabe? Ele gritava do outro lado da rua: Ô, fulana, quer casar comigo? Ou então a pessoa estava ali num lugar, numa fila de um banco para pagar conta, ele chegava, cutucava a pessoa, falava assim: tudo bem, quer casar comigo?
E fazendo, agindo dessa forma, desta forma, o que vocês acham que aconteceu? O que vocês acham que aconteceu? Ele não conseguiu. Ele passou muito tempo e ele não conseguiu. E aí, o que ele começou a acreditar? Pedro começou a acreditar que ninguém queria se casar com ele e que as pessoas não queriam mais casamento. Então ele falou assim, ou ninguém quer casar comigo, ou ninguém quer casar, sabe? Poxa, tô aqui chamando 100 pessoas por semana para casar e ninguém quer casar comigo. E olha só, tem um monte de pessoal casado, então casar é uma coisa do passado, casar não é mais de hoje. O pessoal já casou, quem casou, casou, quem não casou, não casa mais. Porque eu tô aqui chamando todo mundo para casar e ninguém quer casar comigo? Estranho, né? E agora vamos contar a história do João. Agora é o João que entra em cena. O João... Mas tô ruim de escrever aqui. O João queria ser feliz no casamento. Queria construir uma família. Queria gerar bons frutos. Mesma coisa que o Pedro. Mas o que que o João fez? O que que o João fez? O João foi fazer o seguinte. Agora eu vou compartilhar uma tela do Google aqui, ó, para a gente ilustrar a nossa história. Com as coisas que o João fez. A gente está no Google aqui. Vamos supor que o ano desse casamento é 2015. Ano de 2015. Coloquei aqui uma data. Em 2015 eles estavam tentando se casar. Hoje é 2021 já. Então, primeira coisa. O João começou a se expor em lugares onde as pessoas iam. Então ele começou a frequentar shows. Vamos pôr lá, shows. Um show. O que é um show? Vamos ver uma imagem de um show. Olha só. Isso aqui é uma imagem de um show. Ó. Quanta gente aqui. Ó. Começou a frequentar shows, começou a frequentar baladas. O que a gente tem na balada? Ó. Tem bastante gente na balada. Começou a frequentar lugares com pessoas. Então ele foi buscar pessoas. Chegando na balada, parar de compartilhar essa tela aqui, vamos voltar lá para o nosso roteiro que a gente está construindo juntos. João foi para balada. Chegando na balada, ou no show, ou no teatro, ou aonde quer que seja, que você vai encontrar pessoas que estão dispostas a bater um papo, ele começou a observar as pessoas ali. E, educadamente, começou a trocar ideia em oportunidades que eram propícias para isso. Quem está numa festa, está ali disposta, pelo menos a maioria das pessoas está disposta a bater um papo, a conversar sobre a banda que está tocando, a conversar sobre uma bebida que gosta, sobre o trabalho, sobre as coisas da vida, sabe? Então, o João começou, foi para a balada e começou a conversar com pessoas. E aí, o que que aconteceu? O que que aconteceu? O João trocou Instagram com uma moça. Ele trocou o Instagram
Bom, amor, você pegou a. Você tem Instagram? Tem, eu também tenho, tal, beleza, me passa aqui. Beleza. Pelo Instagram, o João mandou um direct relembrando a moça sobre o dia que se conheceram. Lembrando a moça sobre o dia que se conheceram e começou a curtir e comentar algumas fotos postadas por ela. E aí, o que que aconteceu? Ela falou: poxa, ele tá curtindo me acompanhar aqui, tá fazendo uns comentários legais, tá curtindo as minhas fotos, me mandou um direct aqui falando: oi, eu sou o João, da balada tal, do show de rock tal, do show da dupla sertaneja tal, daquele dia que a gente se encontrou numa festa de aniversário, sei lá qual seja a ocasião. Ele relembrou ela daquilo e começou a acompanhar e seguir. Um belo dia, João pediu o WhatsApp da moça. Vamos dar nome para a moça? Eu vou chamar a moça de Anitta, que é o nome da minha avó. Da moça com o nome Anitta. É a Anitta agora, a nossa personagem que está o João, nome da minha avó, mãe da minha mãe. E aí, a Anitta deu o WhatsApp para o João. Assim, ó, pô, o João é um cara legal, o João não foi um cara invasivo, o João não foi um cara, né? E aí a Anitta olhou no Instagram do João, viu que o João era um cara bacana, fazia umas publicações ali também que se conectavam com a Anitta. A Anitta falou assim: por que não? A Anitta passou o Whats para o João. E aí, o relacionamento, ele deu um salto. E aí o João convidou a Anitta para comer uma pizza. E aí a gente vai ali no Google de novo. Guardem bem essa história aqui, hein, galera. Restaurante. Vou entrar em restaurante aqui, imagens. Aí, olha só, vou pegar essa foto aqui. Tem duas pessoas aqui, ó. O que que acontece quando você está num restaurante comendo pizza a dois? Você tem a chance de conhecer a pessoa melhor e de estreitar os laços. O relacionamento, ele começa a ganhar corpo, sabe? E aí, depois da pizza, o João falou para Anitta que tinha se interessado por ela, que tinha achado ela muito bonita, e eles se beijaram. Eles ficaram. Poxa, foi muito bacana, rolou a química ali, pá, eles ficaram. E aí, o que que aconteceu? Eles foram mantendo esse relacionamento e aí eles namoraram. O João pediu a Anitta em namoro. João foi lá: Anitta, poxa, já faz um tempo que a gente está junto e tô te curtindo demais. Eu não consigo ver minha vida mais sem a sua companhia, a sua presença. Você está agregando muito na minha vida. Eu quero namorar com você. Eu quero te namorar. E a Anitta também, correspondendo, o João sendo um cara bacana, a Anitta topou namorar. Eles namoraram. E aí, eles namoraram por um tempo, lá, Anitta, João, aquela felicidade, se conhecendo cada vez mais, fizeram viagens juntos, lá, Anitta e o João, fazendo as viagens. E aí, chegou um momento que o João pegou e pediu a Anitta em noivado. E aí, eles fizeram uma festa de noivado, chamaram a família deles, os pais se conheceram, a família se conheceu, tava acontecendo tudo certo, noivaram, ficaram aí mais um tempo noivado, e no final
O João pediu a Anitta em casamento. E aí o que aconteceu? Eles se casaram, aí os amigos da Anitta foram lá, os amigos do João foram lá, os familiares da Anitta, os familiares do João, e eles se casaram. E aí, o que que aconteceu? Olha lá, Anitta convidou o João para comer pizza, João pediu em namoro, em noivado e em casamento. E deu certo. O João seguiu o que a gente chama na ciência de método. O método, ele é um passo a passo. Ele é diferente de você fazer do jeito que você acha que tem que ser feito, do jeito que está na sua cabeça, sabe? Nem sempre a intuição é o caminho mais certo, se você não tem anos de vivência. A intuição, ela serve para quando você sabe a teoria e já sabe aplicar métodos. Aí você pode pôr tempero no seu método. Eu vou contar uma história para vocês também daqui a pouco sobre a música. Mas eu quero que vocês entendam essa história e a diferença entre o Pedro, que deu errado, e o João, que deu certo. É apenas uma história para trazer para vocês. Como que seguir um método, um caminho, um passo a passo é muito melhor e muito mais eficiente do que a gente sair a 1.000 por hora aí sem saber a curva que a gente vai fazer, sem saber para onde a gente está indo, sabe? Então, a primeira coisa que a gente tem que entender na nossa vida é que precisamos sempre buscar um método, um passo a passo. Um conhecimento que a gente ainda não tem. É simples assim, a gente precisa de um conhecimento que a gente ainda não tem. Um método, um passo a passo. É assim que faz ciência. E não é à toa que é assim que faz ciência. A ciência não é boba. Pelo contrário, a ciência quer a busca por resultados. Seja ele negativo, porque o zero é um resultado, mas você só comprova que aquele resultado não deu certo depois de aplicar um método. Então, o método, ele é um fundamento, sabe? Ele é um fundamento para tudo. Então, eu quero que vocês guardem muito bem essa história. E agora, eu quero começar contando. Deixa eu ver se eu estou compartilhando a minha tela com vocês aqui. Deixa eu compartilhar aqui. Escrevi aqui, ó. Algumas coisas não tinha compartilhado ainda, mas beleza. Ó, a gente sempre precisa buscar um método, um passo a passo. Conhecimento que a gente ainda não tem. E um plus, isso aqui vai fazer com que você controle sua ansiedade. A ansiedade hoje, ela é um problema da sociedade moderna que a gente quer tudo de imediatismo. Vou fechar meu WhatsApp aqui, que ele está apitando. Então, você precisa controlar a sua ansiedade. E o método vai fazer com que você controle, porque você vai ter um passo a passo, sabe? E aí, eu quero começar pelo porquê. Quero começar dizendo o porquê que eu tô aqui, por que que eu faço o que eu faço. E por que começar pelo porquê é aonde você também deve começar. Primeiro, hoje eu estou aqui não pelo que eu sei, mas pelo que eu sei fazer com o que eu sei. Não sei se ficou claro, mas não é o que você sabe que vai te dar oportunidades. E sim o que você faz com o que você sabe que vai te dar oportunidades. E assim, hoje o que me trouxe aqui são os meus resultados. E não importa nada para o mercado a não ser os resultados. E a gente está falando de mercado aqui. E o mercado, ele pode ser encarado como a vida, porque a vida, ela é um mercado. Então, por que que o Paulão me convidou? Porque eu sou biólogo? Não, biólogo, a gente chacoalha uma árvore e cai um monte. E nada de errado com isso. A gente tem um monte de gente no país, um monte de gente fazendo biologia, um monte de gente fazendo direito, um monte de gente fazendo engenharia elétrica, um monte de gente fazendo um tanto de coisa. Então, tem profissional de todas as áreas aos montes. Mas assim, é muito, muito mesmo.
Chacoalha é do tipo, aqui em Minas a gente fala, chacoalha uma árvore, cai um monte de qualquer coisa. Então, não é porque eu sou biólogo, não é porque eu sou herpetólogo que atuo na mesma área que o Paulão, com anfíbios e répteis, não é nada disso. É por conta dos meus resultados. Estou aqui hoje por causa dos meus resultados. Isso aqui é o que importa para o mercado. Resultado. E aí, eu quero compartilhar a tela com você novamente, te mostrar uma coisa, para você entender o que são os meus principais resultados hoje em dia. Antigamente, eu me apresentava como biólogo, herpetólogo, mostrava o meu currículo, mostrava todos os lugares que eu já tinha trabalhado. E o que acontece? Hoje em dia, eu prefiro fazer isso aqui, ó. Eu prefiro mostrar... Nossa, ô Paulão, você tá inserindo a minha apresentação? É porque eu acho que eu não consigo fazer aqui. Quer ver? Aparece um pouquinho pra gente trocar uma ideia, só para eu confirmar. Sim, eu tô apresentando, eu tô colocando e tirando, tá? Pode ficar tranquilo aí, beleza? E se você esquecer, eu vou aparecer e dar um toque, tá? Se você esquecer. Tá, beleza? Pode aparecer e falar no áudio, porque quando eu tô com a tela compartilhada aqui, eu não consigo enxergar os comentários. Aí agora eu olhei os comentários e falou assim, Renata, insira a apresentação. Mas a parte que eu mostrei o Google lá e tô escrevendo... Sim, eu inseri, você coloca, aí eu tenho que colocar... para você, tá? Eu aprendi hoje. Obrigado. Fechou, então. Beleza. Então, vocês estão vendo aí a minha tela. Hoje, os resultados que eu apresento para você são esses aqui, ó. Hoje eu sou especialista em inserir biólogos no mercado trabalhando com fauna. É por isso que eu tô aqui para dar essa palestra. E olha, vamos dar uma olhada nisso aqui. Isso aqui é a playlist do canal da Biotrópica, minha empresa. Eu vou ler alguns resultados para vocês. São vídeos com pessoas reais dando entrevistas para a gente e contando como que o mecanismo IRF, que é o nosso método, fez a diferença na vida delas. Olha aqui, essa aqui é a Maria Olívia, bióloga que se inseriu no mercado trabalhando com fauna em apenas 2 semanas aplicando o mecanismo IRF. Essa aqui é a Fernanda Lacerda, bióloga, se inseriu no mercado trabalhando com fauna em apenas 2 meses e meio depois do mecanismo IRF. Esse aqui é o Heraldo, biólogo, R$4.500 por mês trabalhando com fauna em menos de 3 meses depois que entrou para o mecanismo IRF. Heraldo não tinha nem experiência. Marcela Guerra, depois de 1 ano sem trabalhar, bióloga se inseriu no mercado trabalhando com fauna em apenas 1 mês. Jéssica Baladão, ainda na graduação, se inseriu no mercado trabalhando com fauna em 4 meses depois do mecanismo. Luciana Silva, depois de 11 anos de formada, Luciana se inseriu no mercado trabalhando com fauna aplicando o mecanismo IRF. A Luciana estava trabalhando em outras áreas, no momento ela estava trabalhando numa pousada, já desiludida da formação, então depois de 11 anos, ela passou dos 40 anos de idade, ela se inseriu no mercado. E aí, a gente continuou. A Nayara, que é veterinária, em apenas 2 meses de mecanismo, veterinária se inseriu no mercado trabalhando com resgate de fauna. Mariana Oliveira se inseriu no mercado em 4 meses e recebeu em 10 dias o valor de 2 meses da bolsa de doutorado. Taimara, bióloga, se inseriu no mercado trabalhando com fauna em 1 mês de mecanismo. O Gustavo Frota fez transição de carreira e se inseriu no mercado trabalhando com fauna em 4 meses de mecanismo. O Vitor, a mesma coisa. O Wellington, ó, o Vitor e o Wellington, ainda na graduação, eles se inseriram no mercado. O João, o Rodrigo, a Kícia, o Gustavo, o Diego, o Douglas, o José Mário, o Vitor Monteiro, a Juliane, o Luiz Emanuel, a Lu Magalhães, que mesmo aos 50 anos entrou no mercado após 3 meses e meio de mecanismo IRF, a Paula, que investiu o dinheiro da bolsa da faculdade de mecanismo e conseguiu se inserir no mercado. E aí a gente tem resultados aqui, ó, incontáveis, e muitos aqui, muitos alunos a gente precisa gravar. Então, o que eu quero mostrar para você? Que hoje eu estou trazendo aqui um conhecimento que gera resultados. E é um conhecimento simples. Se você entender a lógica por trás de tudo que eu vou te falar, eu vou te dar passos aqui sobre como começar. Porque muita gente tem essa dúvida.
Ah, mas Gaiga, eu não tenho experiência. Eu não sei por onde começar. Não existem oportunidades na área. Eu não sei manejo de fauna. Eu não sei identificar espécies. Eu tenho insegurança. Eu tenho medo. Eu não acredito que tenha oportunidade para trabalhar na minha região. Eu não acredito que dá para ganhar dinheiro trabalhando com fauna. Sabe, eu não acredito que o nosso país vai valorizar o meio ambiente como deveria valorizar. Tudo isso são crenças limitantes e coisas que você não tem controle. Se você não tem experiência hoje, o que que você pode fazer? Você não tem experiência, pronto, acabou. Você não tem controle sobre isso. É o seu momento atual, mas não o seu estado final. E tudo isso que eu falei aqui são coisas que são crenças limitantes e que a gente extermina isso aprendendo um passo a passo. Tanto que vocês viram aqui vários resultados de pessoas que se inseriram no mercado, mesmo na graduação, mesmo sem experiência, fazendo transição de carreira, depois de tantos anos de idade, depois de muito tempo de formada, recém-formada, de tudo quanto é tipo. A gente tem alunos de tudo quanto é tipo tendo resultados. E nessa segunda-feira, hoje a gente está numa quinta-feira, nessa segunda-feira, só nessa segunda-feira, a gente recebeu 5 mensagens de novas alunas e alunos que conseguiram a sua primeira oportunidade. Então, a gente está recebendo esse tipo de mensagem de alunos e alunas de uma maneira muito frequente. É mais frequente do que a gente consegue entrevistar esse pessoal em tempo real, porque tem que marcar na agenda, tem que bater a nossa agenda, bater a agenda com eles. Mas se você quiser ir lá no canal do YouTube da Biotrópica e digitar lá na playlist Resultados IRF, você vai poder já assistir aí, sei lá, acho que umas 50 entrevistas que a gente já fez, de pessoas reais que contam como que foi a experiência de entrar num método e de conseguir se inserir no mercado através de eliminação de pontos cegos, que antes a pessoa acreditava que tinha, mas depois ela viu que eram apenas pontos cegos. E olha, eu acredito que eu sou bem parecido com você que está aqui. Eu só queria saber como trabalhar com fauna, porque eu sempre fui apaixonado por animais, por bichos, por documentários. Vou compartilhar minha tela de novo. O que que eu vou fazer? Paulão, eu acho que eu vou compartilhar minha tela geral aqui. E aí eu consigo ficar mudando de tela. E aí o pessoal consegue me acompanhar sem eu precisar mudar aqui. Beleza, agora você está na tela geral do meu computador aqui. E eu vou mostrar para você umas fotos minhas. Olha, essa é a minha história. Agora eu vou contar um pouco da minha história. Vamos lá. Esse aqui é o drive da Biotrópica, onde a gente coloca os nossos arquivos. Então, tem algumas coisas organizadas aqui, ó. Esse é o Renato. O Renato, criança, ó. De bochechinha rosada. Ainda tem as bochechinhas bem rosadas, principalmente no frio. Comendo uns skinnies aqui, ó, um salgadinho, num zoológico. Ó, o lobo-guará lá. Esse é o Renato, ó. Esse aqui também. É o Renato, ó, numa festa junina, um saquinho com os peixinhos, do lado nos coelhos, aqui numas gaiolas meio mal feita, mas era o que em 1991 era assim a vida mesmo. Aqui, ó, esse aqui é o Renato com o primo dele mais velho, casal de onça pintada lá no fundo. Então, eu gostava muito de bicho. Ó, esse aqui é o Renato aqui, ó, colocando um matinho para um cateto. Aqui no zoológico também, fui com a escola, e eu sempre liderava minha turma em relação aos animais. Muita gente ficava só de longe, olhando, meio com medo. Eu já queria chegar perto, dar comida pro bicho, fazer umas coisas erradas, né? Criança faz as coisas erradas, se a professora não fica ali orientando, a gente vai fazendo o que vem na cabeça, né? Mas enfim, e eu também gostava dos tartarugas ninja. Olha só essa foto, que loucura. Esse aqui, ó, é o Michelangelo e esse aqui é o Leonardo. E por conta de gostar dos tartarugas ninja, olha o presente que eu ganhei dos alunos do Mecanismo IRF no meu aniversário desse ano. Se liga. Ganhei um Leonardo aqui, ó, uma miniatura realista do tartaruga ninja que eu sou mais fã. Esse boneco aqui, olha a expressão que ele tem. Que loucura. E ele fica ali na minha estante de livros, esse Leonardo aqui, ó. Guarda ele com muito carinho. Então,
Eu só queria. Cadê as fotos? Só queria trabalhar com bicho, mas eu não sabia como eu ia trabalhar com bicho. E aí, o que que eu fui fazer? Eu fui na faculdade, ó. Aí eu fui fazer faculdade de biologia. Isso aqui, ó, é o dia que eu tomei um trote. Essa foto tá em baixa resolução, vamos ampliar. Eu sou esse cidadão careca aqui de batom e pó de café na bochecha na testa aqui, ó. Todo pintado, todo cheio de sujeira. Eu sou esse cara aqui, ó. Fui fazer faculdade de biologia. E aí, o que que aconteceu? Fiz o curso de biologia, ó, minha turma aqui, ó. Professor, um dos professores nossos, aqui a gente estava plantando uma árvore. A árvore está aqui atrás, ó. Uma muda de ingá. E aí, fiz faculdade de biologia e o que que aconteceu? Me formei, né? Isso aqui é a foto tirada para formatura. Minha turma aqui, eu sou. Tô aqui, ó, atrás, ó. Esse aqui sou eu. Me formei. Aí, o que que eu ia fazer? Falei, ah, vou fazer um mestrado. Durante a faculdade inteira, eu trabalhei com. Fiz estágio curricular, estágio extracurricular, fiz iniciação científica, trabalhei em campo, fiz muita pesquisa. Falei, vou fazer mestrado. Só que tem uma coisa que também era um sonho de adolescência, que era a música. E aí, em vez de eu ir fazer um mestrado, que estava tudo certo para eu fazer lá na Bahia, eu fui mexer com música e fui gravar um disco de rock. Então, aqui no Google, se você colocar banda Pão e Circo Poços de Caldas, você vai encontrar fotos da minha banda aqui, ó. É só eu aqui tocando a guitarra, ó, com essa cara feia aqui. Aí, ó. Olha eu aqui de novo, ó. Você vai encontrar várias fotos. Tem canal do YouTube. Ó, gente, aqui, ó. Eu sou esse aqui da guitarra, cabeludo aqui, ó. Já fui cabeludo também. Ó, eu aqui em outra apresentação. Então, eu fui mexer com música. Só que mexendo com música, eu estava com a agenda um pouco livre. E aí, eu recebi um telefonema de uma pessoa falando assim: Renato, quer fazer um monitoramento de fauna e trabalhar com herpetofauna? E essa pessoa sabia que eu já tinha estudado isso na faculdade. É a Mariana Dixo, uma herpetóloga que também seguiu a área acadêmica, mas no fim abriu uma empresa de consultoria. E aí eu falei, Mariana, mas o que que é isso? Ela falou assim, ah, é para Petrobras, um gasoduto, é uma medida para minimizar impactos ambientais, é consultoria ambiental. Eu falei, consultoria ambiental? Eu nunca tinha ouvido falar sobre isso. Aí ela falou, é consultoria ambiental. E aí eu comecei a trabalhar nessa área, eu descobri a consultoria ambiental. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou mostrar para você algumas fotos minhas na consultoria ambiental com alguns animais, ó. Eu comecei a fazer consultoria ambiental. Essa foto aqui eu gosto, o Paulão usou na divulgação. E eu comecei a entrar em contato com os animais e com todos os biomas. Eu visitei a Amazônia, Caatinga, Cerrado, Mata Atlântica. Só não conheço o Pampa, os Campos Sulinos, porque eu não tive oportunidade, mas a consultoria ambiental me levou para o Pantanal, não para fazer consultoria ambiental lá, mas para poder visitar projetos lá no Pantanal, e foi a consultoria ambiental que me abriu essas portas, mas eu trabalhei muito, mas muito mesmo na Amazônia, no Cerrado, na Caatinga e na Mata Atlântica, mas muito. Então, eu me formei no final de 2008, em 2009 eu comecei a trabalhar com consultoria ambiental. Então, 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Esse é o meu 13º ano trabalhando como consultor ambiental. Então, são 13 anos aí sendo trilhados, 13 anos trabalhando, atuando nesse mercado. Então, desde 2009 eu estou fazendo isso, encontrando várias espécies de animais pelo Brasil afora e entendendo como que esse mercado funciona. Essa é uma foto na Amazônia, de uma Adrimar com corais, que a gente encontrou no meio da mata, bicho que eu acreditava que a gente só ia encontrar em área aberta. E tem várias fotos. A minha carreira, ela tem uma trajetória. E o que que aconteceu? Eu falei, cara, eu vou começar a ver bicho demais. Aí eu peguei e comecei a tirar foto. Comecei a tirar foto dos bichos. E aí eu tirava foto. Aí uma foto virou capa de revista, outras fotos foram para livros,
Outras fotos viraram ilustrações de artigos científicos. E as fotos, elas me abriram várias portas. Então, eu consegui fazer contato com pesquisadores como o Paulão através da fotografia, que foi uma habilidade que eu peguei e somei com a minha área técnica, que é da consultoria ambiental. E agora eu vou mostrar o Google aqui para vocês. A gente vai entrar na biotropicaconsultoria.com.br, que é o site da minha empresa. Hoje eu estou aqui representando a Biotrópica. Eu sou um dos fundadores. É uma empresa de consultoria ambiental. A gente é focado em estudos de fauna, flora e educação ambiental. Então, se você entrar no nosso site, biotropicaconsultoria.com.br, e clicar aqui, ó, você vai conhecer o nosso portfólio, que são os trabalhos que a gente já fez, os empreendimentos que a gente já atuou e os clientes que a gente já atendeu. Ó. Tem alguns desses clientes aqui também, nesse carrossel de imagens. E aqui você vai conhecer as nossas áreas de atuação, o portfólio geográfico, né, os lugares que a gente atuou no Brasil. Então, a gente atuou realmente de norte a sul, de leste a oeste no Brasil. E aqui você vai conhecer a nossa história. E aqui embaixo, quem somos? Aqui estão os biotrópicos. Então, aqui você vai conhecer as pessoas por trás da Biotrópica. Então, nós temos aqui uma equipe grande trabalhando aqui junto com a gente, além dos colaboradores que a gente contrata sob demanda. Então, a gente tem a galera aqui. Eu sou diretor executivo, cofundador. Junto comigo na Biotrópica Online está o Léo Schwab. Então, o Léo também está comigo nessa área da capacitação profissional, da gente inserir biólogos e veterinários também para trabalhar com fauna. O Léo é veterinário. Mas a gente foca mais em biólogos, porque hoje a gente vê que os biólogos, eles estão mais perdidos que os veterinários. Os veterinários, eles já querem fazer clínica, já querem atender animais de criação, animais de grande porte, eles já estão mais direcionados. Os biólogos, eles ficam mais perdidos, porque às vezes eles não querem seguir na área acadêmica, eles não querem dar aula, e às vezes eles acreditam que só existem essas possibilidades. Então, se é o seu objetivo profissional seguir na área acadêmica ou dar aula, seja no estado ou escola particular ou em faculdade, segue esse destino e foca nisso. Mas se não é o seu objetivo, não desiste da área. A maioria dos biólogos que não querem seguir na área acadêmica e não querem dar aula, não enxergam outras oportunidades e vão fazer outra coisa. Fala, a biologia não é para mim. E a biologia é para você, sim. E agora, eu quero mostrar um negócio. A gente tem, hoje, uma presença digital forte nas redes sociais. Eu vou mostrar aqui o nosso Instagram. Hoje a gente está com 74.200 seguidores. Então, se você olhar, todos os dias a gente publica dicas para fazer você se tornar um consultor de fauna de excelência. Aqui tem os caminhos certos para você trabalhar com fauna, ó. Como um biólogo pode atuar com fauna na consultoria ambiental? Como o biólogo atua em um diagnóstico de fauna? Essa atitude toda, essa atitude fará toda a diferença na sua carreira como consultor de fauna. Antes de procurar trabalho com fauna, responda essa pergunta para você mesmo. Então, as nossas redes sociais, elas são repletas de conteúdos gratuitos, onde a gente mostra os caminhos para você se inserir no mercado trabalhando com fauna. Porém, os conteúdos gratuitos, eles não têm uma ordem, não é um método. São conteúdos que a gente grava, recorta e coloca os melhores momentos. E a gente não segue uma ordem cronológica, porque essa é a pegada das redes sociais, dos conteúdos gratuitos. Você publica uma coisa sobre um assunto hoje, amanhã é outro assunto, depois da manhã é outro assunto, e assim vai. Isso pode dificultar você de seguir um passo a passo. Então, agora eu quero entrar no conteúdo bruto dessa aula, depois que você conheceu os resultados que a gente gerou, depois que você conheceu os nossos alunos, depois que você conheceu e viu que a gente tem um método que funciona, eu quero mostrar para você o passo a passo. Eu trouxe aqui para você hoje 5 passos aplicados para você saber como começar. Essa é a principal pergunta, como começar? Essa é a principal pergunta que chega para a gente aqui. Como começar
se eu não tenho experiência, como começar, se eu já estou muito tempo formado, meu tempo já passou, como começar se eu sou recém-formado, como começar se eu não estou enxergando onde estão as oportunidades. Beleza, passo 1. Passo 1. Graduação. Primeira coisa, você tem que fazer uma graduação que te habilita a trabalhar com fauna. E isso acredito que todo mundo aqui está fazendo, que a faculdade de biologia já habilita a gente a trabalhar com fauna, seja em laboratório, seja no meio do mato, que é o chamado in situ. Então a gente pode trabalhar com fauna no mato, pegar os bichos, a gente pode manusear os bichos, desde que tenhamos autorização do órgão ambiental para isso. E aí quando você se torna um profissional, quando você está envolvido num projeto, você vai ter essa licença, porque a empresa vai solicitar essa licença, vai incluir o seu nome nisso, e aí sim você pode pegar os bichos com as mãos. E nas pesquisas funciona da mesma forma. A gente não pode sair em qualquer lugar do mato assim e pegar um bicho com a mão, que isso é crime. Então o primeiro passo é graduação. Aí você vai falar assim, ah, mas eu já me graduei e eu não me especializei em fauna. Você não precisa ficar preocupado. Eu vou te mostrar aqui um passo a passo rápido para você entender como que funciona a fauna, sabe? A fauna do Brasil. Identificação de fauna é um negócio absurdo. Tem as suas complexidades, mas existem estratégias para você identificar de maneira fácil. E a gente tem que entender que a gente está no país mais rico do planeta em número de espécies, inclusive em espécies a serem descobertas, e não dá para identificar todos os bichos do mundo. Só que olha só, vou compartilhar, vou abrir um Google aqui, ó. Vou aqui no Google de novo. E a gente vai escrever aqui acadêmico. Google Acadêmico. Opa. E aí a gente entra aqui em Google Acadêmico. Talvez você já conheça essa ferramenta. Aí você vai escrever o que aqui? Você vai escrever, ah, eu quero conhecer os bichos. Como que eu comecei? Chegava aqui e escrevia Herpetofauna da Amazônia. Herpetofauna Amazônia. Eu vim aqui, ó, eu baixava todos os PDFs. Todos os PDFs. Quando você digita palavras-chave com o grupo de fauna, o bioma ou o grupo de fauna, Parque Estadual, Parque Nacional, Parque Estadual do Rio Doce, apareceu aqui. Aí já aparece Parque Estadual Carlos Botelho, Estação Ambiental de Peti, Contribuição do Nordeste do Estado de Minas Gerais, Herpetofauna de Restingas, só com palavras-chave. Herpetofauna Parque. Sabe, ó, Parque Natural Municipal, Parque Nacional, não sei o quê, Parque Nacional Pico Bonito, Parque Nacional dos Lençóis, você pode fazer isso para qualquer grupo, ó. Mamíferos, parque. Vai acontecer também a mesma coisa. Mamíferos, caatinga. Vai acontecer a mesma coisa. Você pode pôr avifauna, você pode pôr serpentes, sabe? E afunilando, ó. Serpentes da caatinga. E aí você vai devorar tudo que está aqui dentro. Sabe o que é o melhor? Quando você clica num trabalho desse, você vai entender quem é o autor, quem são os autores. Ó, orientador, aparecem nomes. E aí você vai atrás das pessoas. Ah, Guedes, Thaís Barreto. Thaís Guedes. Aí você vai lá no ResearchGate. ResearchGate. Aí você procura... Isso aqui é uma rede social de cientista. Aí você pode procurar aqui... Thaís Guedes, por exemplo. Ah, aqui, ó. Achei a Thaís Guedes. Vamos entrar aqui. Olha só que legal. Aqui você consegue entrar em contato com ela. E provavelmente você vai ter acesso aos artigos que ela publicou para download. E aí você começa a se relacionar com especialistas. Você começa a aprender sobre fauna diretamente da fonte. E hoje a internet possibilita a gente se conectar com um cientista da Amazônia, do Cerrado, da Mata Atlântica, e aí você pode ir por estados, dentro da Amazônia você pode falar com o Paulão que está no Acre, com pessoas que estão no Amazonas, em Rondônia, no Pará, no Amapá e etc.
Então, é assim que você vai começar o seu estudo com fauna, porque na consultoria ambiental a gente precisa entender de distribuição geográfica, distribuição geográfica e identificação de espécies. E aí você vai procurar artigos de descrição, você vai chegar para os autores, vai trocar ideia, e você vai ter parceiros ali que vão querer te ajudar, porque a gente acha que o ser humano é ruim, mas a maioria dos seres humanos são bons e estão dispostos a compartilhar conhecimento, principalmente aqueles que têm como missão lecionar, serem professores, ensinar. Então, esse é o primeiro passo, graduação e buscar o entendimento sobre a fauna usando esses recursos básicos que eu te mostrei. É lógico que dá para falar sobre isso por horas e horas, e dias, mas aqui você já tem um primeiro caminho. O segundo passo é entender que existe uma legislação. Legislação. O que é consultoria ambiental? A consultoria ambiental é você pegar o conhecimento científico e prestar um serviço técnico, resolver um problema do mercado. E existe uma legislação para isso. Então, você tem aqui na legislação, vou entrar no Google de novo, vamos lá. Você tem primeiro a Política Nacional do Meio Ambiente, até apareceu aqui, ó. Política Nacional do Meio Ambiente, que é uma legislação, ó. Vamos pegar o artigo 2. Tem por objetivo a preservação, melhoria e recuperação da qualidade ambiental propícia à vida, visando assegurar no país condições de desenvolvimento socioeconômico aos interesses de segurança nacional e proteção da dignidade da vida humana, atendidos os seguintes princípios. Aí, aqui dentro dos princípios, a gente tem um monte de coisa que está relacionada à fauna. Por exemplo, ó, acompanhamento do estado da qualidade ambiental, recuperação de áreas degradadas, proteção dos ecossistemas. A fauna está dentro do ecossistema. E se a gente vem aqui mais para baixo, aqui, ó, a gente consegue ver, ó, para o fins previstos nessa lei, entende-se por meio ambiente, conjunto de condições, leis, influências de ordem química, física, biológica, que abriga e rege a vida. Abriga e rege a vida em todas as suas formas. Essa lei, depois você pode ler, ela é de agosto de 1981. Ela é a Política Nacional do Meio Ambiente. Começa aqui. Depois da Política Nacional do Meio Ambiente, aqui dentro dessa lei aqui, institui-se o CONAMA, que é o Conselho Nacional de Meio Ambiente. E aí a gente tem a resolução CONAMA número 1 aqui, ó, de 1986. A resolução do CONAMA de 1986, que é a número 1, ano que eu nasci, ela, ó, aqui, voltei na página aqui. Vamos ver o artigo 1 aqui, ó. Para efeito dessa resolução, considera-se impacto ambiental qualquer alteração das propriedades físicas, químicas e biológicas do meio ambiente causada por qualquer forma de matéria ou energia resultantes das atividades humanas, que direta ou indiretamente afetam. Aí tem os itens aqui, ó, e a gente pode ver biota no item 3. A fauna está dentro da biota, sabe? E se a gente der um Ctrl F aqui, ó, e escrever fauna, tá aqui, ó, a fauna, ó. Vamos ver, no artigo 6. O estudo de impacto ambiental desenvolverá, no mínimo, as seguintes atividades técnicas. E o letra B aqui, ó, tá, ó, meio biótico e os ecossistemas naturais. A fauna e a flora, destacando as espécies indicadoras de qualidade ambiental, de valor científico, econômico, raras, ameaçadas, de extinção e áreas de preservação permanente. Então, essa resolução aqui, CONAMA, a primeira, ela fala de impactos ambientais e que os impactos ambientais não podem ser deixados a Deus dará de qualquer jeito. A gente precisa de uma série de estudos. Então, inclusive, no artigo 2 fala, ó, dependerá da elaboração de estudo de impacto ambiental e respectivo relatório de impacto ambiental. O estudo de impacto ambiental é o EIA e o relatório é o RIMA. Tudo começa aqui. A consultoria começa aqui, ó. A gente tem que seguir a legislação. E a gente tem o artigo, ó, da Constituição Federal, artigo 225. 225, olha o que fala o artigo 225. Todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso comum do povo, essencial à sadia qualidade de vida, impondo-se ao poder público e à coletividade o dever de defendê-lo e preservá-lo para as presentes e futuras gerações. Tudo que vai de
vai contrário a isso, isso aqui, ó, é Constituição. Se for contrário a isso, é inconstitucional. Então, não vai para frente, não vira. Inconstitucionalidades são barradas. Então, tudo que for inconstitucional não vai para frente, porque a Constituição é a legislação suprema que rege o nosso Brasil. Então, está na Constituição o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Então, a fauna, ela faz com que o meio ambiente seja ecologicamente equilibrado. Ela é uma peça desse quebra-cabeça. Então, a gente tem muita legislação aqui. A gente tem também a instrução normativa 146 do IBAMA, de 2017. Tudo no Google. Essa instrução normativa, olha, ela estabelece os critérios para procedimentos relativos ao manejo de fauna silvestre, levantamento, monitoramento, salvamento, resgate e destinação em áreas de influência de empreendimentos e atividades consideradas efetiva ou potencialmente causadoras de impactos à fauna, sujeitas ao licenciamento ambiental, como definido pela Lei Política do Meio, a Política Nacional do Meio Ambiente, e resoluções CONAMA número 1, que é a que a gente viu, e a número 237, que fala de licenciamento ambiental, que é uma outra legislação. Então, quando você busca legislações, você aprende que existem outras. E aí você vai estudando e você vai entendendo o fio da meada. Então, tudo que a gente faz é pautado na lei. Não existe um cliente que acorda assim e fala: ah, contratar um biólogo para trabalhar com fauna hoje? Não, ele só vai contratar porque é lei. E a gente tem muito trabalho, e é bom que tenha lei, porque isso assegura uma coerência das nossas atividades. A gente tem que responder ao órgão ambiental. Não é a consultoria ambiental que licencia um projeto. Às vezes as pessoas acham que a biotrópica licencia hidrelétricas. Não, quem licencia é o órgão ambiental licenciador. Seja ele um órgão federal, como o IBAMA, ou um órgão estadual, como aqui em Minas a gente tem a SUPRAM, ou um órgão municipal, dependendo da cidade, se ela tem um órgão ambiental bem estruturado municipalmente, ela pode também fazer licenciamento ambiental, e vai depender da magnitude de obra, dos impactos, vai depender das características do empreendimento. Então, quem licencia é o órgão ambiental. A consultoria ambiental apenas apresenta o diagnóstico. Então, é como se a gente fosse uma máquina de exame. Então, a gente apresenta lá o raio-x. O órgão ambiental é o médico, ele olha e fala assim: quebrou a perna. O paciente é o empreendedor, e ele fala assim: paciente, você quebrou a tua perna de acordo com esse exame, e você vai ter que engessar essa perna e ficar 3 meses de repouso tomando esse remédio de tanto e tanto tempo, fazendo essa fisioterapia depois. Então, o órgão ambiental dá tudo que o empreendedor precisa fazer, através dos exames que a consultoria ambiental apresenta. Por isso que o empreendedor precisa contratar a consultoria ambiental. Então, o segundo passo é entender que tem uma legislação por trás. O terceiro passo é, passo 3, saber onde estão os contratantes. Quem são os nossos contratantes? Agora que eu já sei fauna, que eu já sei o que eu tenho que procurar se eu for contratado para a Amazônia, agora que eu já sei que existe uma legislação, aonde estão os meus contratantes? Os seus contratantes estão nas empresas de consultoria ambiental e nas empresas grandes de engenharia que possuem departamentos de meio ambiente. E também estão nos próprios clientes finais, que são os causadores de impacto: uma mineração, uma hidrelétrica, uma concessionária de rodovia. E aí, com esses três segmentos, empresas de consultoria, empresas de engenharia e tipologias de empreendimento, você vai lá no Google de novo e você vai digitar assim, ó: empresas de consultoria ambiental. A gente vai ver aqui, ó, no final, que a gente tem aqui, ó, nossa, quantas páginas será? Eu queria saber quanto, olha lá, enfim, 44.800 resultados, só digitando empresas de consultoria ambiental. Se você digitar empresas de consultoria ambiental em SP, você começa a procurar em São Paulo. Em MG, você começa a procurar em Minas Gerais. É assim. A gente vai procurar e vai mapear. É bumbum na cadeira e
suor, dedinho, Google, planilhando, conhecendo, entrando no site, vendo quem trabalha naquela empresa e buscando se relacionar com aquelas pessoas de uma forma assertiva, sem ser invasivo. Então, esse é o passo 3. O passo 4 é mentalidade. Ah, mentalidade? O que é mentalidade? É você entender, mentalidade é você entender que a vida é um funil. Sabe como que você foi formado, fecundado? Um zilhão de espermatozoides disputaram uma corrida muito louca no corpo da sua mãe e um fecundou o óvulo. Um de um zilhão, sei lá quantos bilhões, nem tem que procurar. No Google deve ter essa resposta. Quantos espermatozoides disputam para um entrar no óvulo? Às vezes dois, raramente três, mas enfim. Isso é um funil. É uma boca muito larga, muitos aqui em cima, para uma pouca conversão embaixo. E a vida é um funil. Então, a cada 10 empresas que você entrar em contato, a cada 100 empresas que você entrar em contato, 2, 3, 4 vão falar com você. Só que você precisa abastecer a boca do funil. E se você tem um passo a passo e um método, você sabe em qual etapa do funil você está e como que você tem que conduzir para aquelas pessoas da boca do funil passem para uma próxima etapa do funil, depois uma próxima etapa do funil, uma próxima etapa do funil, e no final, na parte mais fininha do funil, sai ali a sua oportunidade. Então você precisa reabastecer o funil, e hoje a gente tem no Mecanismo IRF uma máquina de gerar oportunidades infinitas através do método que está lá. Que se eu fosse falar detalhadamente aqui, eu ia gastar pelo menos 50 horas falando sobre isso, que é a carga horária que tem no Mecanismo. Mas é uma carga horária muito menor que qualquer disciplina, que qualquer universidade. Então, é um treinamento que você pode levar paralelo com qualquer atividade que você esteja desempenhando hoje. O quarto passo, o quinto passo, e último, é entender que você precisa gerar valor e soluções para o mercado. Sabe o que é isso aqui? Sabe quando a gente vai numa festa de aniversário? Ó, eu vou mostrar para você o que é gerar valor. Festa de aniversário. Vamos lá. Festa de aniversário. Do Google aqui. Imagens. A pessoa te convida para uma festa de aniversário. Ah, vai ter uma festa de aniversário aqui, seja da filha, do filho ou da própria pessoa. O que que as pessoas tendem a fazer após uma festa? O que é uma festa? É um espaço onde você vai comer de graça, onde você vai se divertir de graça, onde você vai beber de graça, onde você vai encontrar pessoas legais de graça, onde você vai ficar ali num ambiente maravilhoso que você pagaria para estar ali, mas não, você foi convidado. Então tem uma pessoa gerando valor para você. Poxa, estão me chamando para comer de graça, para passar umas horas maravilhosas. O que que você vai fazer? Você vai levar um presente de aniversário. Você vai chegar lá, no mínimo, com um presentinho, sabe? Por quê? Porque foi ativado em você o gatilho da reciprocidade. Quando alguém gera valor, a tendência é que ela receba valor em troca. Então, a vida é isso. A vida é geração de valor e resolução de problemas. Então, se um empreendedor está te contratando, é porque ele tem um problema. Ele precisa atender o órgão ambiental, ele precisa gerar um relatório, e o órgão ambiental precisa ter esse relatório dentro de um prazo, porque ele tem prazo para fazer, ele pode tomar prejuízo, pode tomar multa se ele não cumprir aquele prazo, se ele não apresentar aquele estudo. Então você tem que encarar que o mercado tem um monte de problema e que o consultor de fauna, ele vai se inserir no mercado para resolver problemas. E aí você tem que ter essa noção e saber se vender também, que é uma outra coisa que a gente não aprende, que é uma coisa que é muito importante, é saber se vender. Lá no Mecanismo a gente detalha o passo a passo de uma venda, o que você fala, qual o discurso que você tem que usar na hora de vender, na hora de se apresentar para um cliente, como você manda uma mensagem para um futuro contratante sem ser invasivo. E agora, além desses 5 passos, por último aqui, ó, eu quero... Deixa eu
grifar em verde. Eu vou grifar em azul esses passos aqui, ó, para eles ficarem de outra cor. São os passos. Agora, se você sair dessa apresentação aqui e não cometer o principal erro que as pessoas cometem ao tentar se inserir no mercado trabalhando. Esse trabalhando ficou bonito, hein? Trabalhando com fauna. Nunca cometa. Eu quero saber. Nesse momento, eu gostaria da gente estar numa sala de aula presencial, pô, até grande aqui, ó. Para eu saber quem chutaria que erro é esse, mas eu vou tocar aqui sem saber o que vocês pensam e já vou dar direto a resposta. O principal erro que as pessoas cometem ao tentar se inserir no mercado trabalhando com fauna é disparar centenas de currículos pela internet. Todos iguais, com os mesmos textos e com as mesmas mensagens de apresentação. Aquele copia e cola. Oi, eu sou fulano, sou biólogo, tenho experiência nisso ou não tenho experiência, né? Oi, eu sou biólogo, estou buscando a minha primeira oportunidade. Oi, eu sou biólogo, tenho um estágio aí para mim, ou estou na graduação, tem oportunidade para mim aí na sua empresa? Anexo o meu currículo. Esse é o principal erro das pessoas. Isso aqui é uma loteria, galera. Eu vou pôr em laranjão aqui, ó. Isso aqui é uma loteria. Porque pode ser que dá certo? Pode, mas as chances são que não vai dar certo. Eu, Renato, recebo centenas de currículos aí por mês, sabe? E a gente não tem tempo de ficar abrindo currículo. E sabe quando a gente precisa contratar, o que a gente faz? A gente vai direto em pessoas que se relacionam com a gente, porque o relacionamento gera confiança, ele passa credibilidade. Então, sem confiança e sem credibilidade, as chances de você se inserir no mercado, elas diminuem. Aí vira uma loteria, você dispara centenas de currículo, junto com outras pessoas que também disparam centenas de currículo, e aí aquele sorteio. Ah, vou precisar de um pesquisador aqui, de um cara que trabalha com mamíferos, olha lá no banco de currículos, olha 200 currículos e seleciona um. A melhor maneira é você se posicionar como profissional e gerar valor, mostrar que você tem a solução correta e mostrar que você tem credibilidade, que você passa confiança. É a mesma coisa eu ir numa cidade onde eu sei que tem pessoas, amigas minhas que moram lá, eu quero me hospedar num hotel e quero ir num restaurante bom, que eu não vou passar mal, e quero fazer um passeio bacana. Eu vou chegar na cidade e tentar achar sozinho? Não, eu vou falar com um conhecido meu, oi, tudo bem? Tô indo aí pra sua cidade. Se você tem uma indicação do hotel bom e barato para eu me hospedar? Você tem a indicação de um restaurante para eu comer uma pizza legal? Você tem a indicação de um ponto turístico para eu visitar? Eu já vou com tudo ali, porque eu tenho confiança na informação daquele meu amigo. Então, a vida é assim. E agora, lembra da história do João? Lembra da história do Pedro e do João? Lembra que eu falei para vocês ficarem com essa história na cabeça? Então, o que, que é o currículo? O currículo é o anel de casamento. Ou seja, o currículo é importante, mas ele é o anel do casamento. Então, antes de você enviar o currículo, você tem que lembrar como que o João conseguiu se casar. Ele foi para balada, ele conheceu a pessoa, ele trocou Instagram, ele pediu WhatsApp, ele chamou para comer uma pizza, eles se beijaram, eles namoraram, eles noivaram e eles se casaram. Então, tem algumas etapas aí antes do currículo, sendo que o currículo é o anel de noivado. E aí, galera, entendendo essa lógica do mercado, eu
Eu deixo aqui para vocês a reflexão de que as oportunidades existem, sabe? Elas não são escassas. A gente está num país de tamanho continental, sabe? A gente é o maior país da América do Sul, praticamente é do tamanho da América do Sul, né? Tem os outros países aqui em volta e tal, mas o Brasilzão é gigantesco. A gente tem diversos biomas, a nossa legislação ambiental, ela respalda o equilíbrio do meio ambiente, por mais que tentem mudar isso. Quando bater na inconstitucionalidade, não vai passar, porque não dá para rasgar a Constituição Federal. Então tá lá na Constituição. Fiquem tranquilos, vai ter trabalho para o resto da vida, e eu acredito que a tendência é que o meio ambiente comece a ser valorizado no futuro próximo. Porque antes de melhorar, piora, e a gente está vendo uma piora nesse momento. Mas vai melhorar porque a gente precisa comer comida, a gente precisa beber água e a gente precisa respirar ar puro. E o equilíbrio do ambiente faz com que esses serviços ecossistêmicos continuem sendo prestados pela natureza para nós, porque a gente faz parte do meio ambiente, a gente é feito de água praticamente. Então, entendendo tudo isso que eu disse para vocês nesse curto espaço de tempo, vocês vão conseguir decifrar os segredos do mercado e entenderem que as oportunidades são abundantes. Inclusive, no nosso grupo oficial de alunos do Mecanismo IRF, a gente recebeu. No dia 1º de junho, essa mensagem aqui, ó. Eu vou compartilhar a minha tela pela última vez aqui, para mostrar para vocês um lance aqui, ó. Tá vendo aqui? Isso aqui, ó, dia 1º de junho. Essa aqui é a Luciana Magalhães, uma das alunas que conseguiram se inserir no mercado. A Lu hoje trabalha com a gente, com a Biotrópica. Mas a gente sempre fala, galera, não vise trabalhar com a Biotrópica, vise entrar no mercado e se manter no mercado, seja com a Biotrópica ou seja com as 700 empresas de consultoria ambiental que existem. Então, aqui, ó, dia 1º de junho, a Lu, ela faz um boletim lá no grupo que resume todas as novidades publicadas no dia. E olha só aqui para baixo, ó, nessa parte, na mensagem de baixo, que tem essas duas carinhas espantadas. Olha o que ela diz aqui, ó. 321 vagas de emprego postadas por IRFs ou equipe biotrópica aqui no grupo do dia 1/1/2021 até o dia 1/6/2021. Então é isso, 321 vagas de emprego postadas do dia 1º de janeiro ao dia 1º de junho, e a gente já publicou várias outras vagas ao longo desse mês de junho. Então, existem oportunidades, você só precisa saber onde elas estão, só precisa saber olhar para o lugar certo. E eu quero convidar vocês para conhecer um pouco mais sobre a Biotrópica, acompanhar a gente. E também, se vocês ficaram interessados no nosso método, que está inserindo biólogos no mercado trabalhando com fauna em 4 meses ou menos, eu gostaria de deixar aqui a lista de espera do Mecanismo IRF para que vocês sejam avisados no momento em que a gente abrir as vagas. Essa lista, ela tá no link do perfil da bio do nosso Instagram, mas eu vou colocar aqui para o Paulão disparar aqui no chat. Paulão, vou colocar aqui no chat privado, que aí você consegue copiar e colar daqui e colar nos comentários. Eu já deixei ali. E aí, pessoal, eu vou encerrando aqui a minha apresentação. Agradeço muito pelo espaço, pela atenção de vocês, pela disponibilidade de tempo. Agradeço ao Paulão e parabenizo você, Paulão, por essa iniciativa. E hoje foi um marco na minha carreira. A gente ainda não se conhece pessoalmente, né? Mas é como se a gente já se conhecesse. Eu acho que o dia que a gente se conhecer vai parecer que a gente que nós já somos velhos amigos aí de longas datas. Quero muito fazer os cursos aí presenciais depois que toda essa crise passar. E tamo junto. O que você precisar aqui da Biotrópica, a gente está à disposição. E vocês que são alunos que também estiveram aqui nessa apresentação, fiquem à vontade para tirarem as suas dúvidas. E é isso. Grande Renato, sensacional, aprendi muito, tá? E antes de mais nada, que eu quero discutir algumas coisinhas com você, tá? Para eu aprender mais ainda e para quem estiver nos assistindo também ter uma ideia melhor sobre alguns pontos, vou primeiro passar algumas perguntas
para você, tá? A Camila Moreira perguntou: na sua opinião, qual bioma vem proporcionando maiores oportunidades para trabalhar com consultoria? O bioma Brasil. Brasil inteiro. Brasil inteiro. A gente tem que pensar o seguinte: se aonde eu tô tem rodovia, tem áreas agrícolas, tem mineração, tem geração de energia, seja linha de transmissão ou empresas que geram energia, energia eólica, energia hidrelétrica, se tem impacto ambiental, tem espaço para trabalhar com fauna. Tem construtoras que fazem grandes loteamentos? Então, essa é a pergunta que a gente tem que se fazer. Então, tem oportunidade em todos os biomas do Brasil. Posso comentar um possível erro meu associado com a pergunta da Camila? E Pode, claro. eu acho que eu já até encontrei a resposta do meu erro, tá? Eu fiz estudos de impacto no meio ambiente no, na década de 90 após a graduação. E a RIMAS, de hidrelétricas no Paraná. Parece que eu segui o caminho que você nos apresentou aqui, tá? Então eu me parabenizo, né? Porque eu acabei acertando. Porque eu tinha contatos e as pessoas me conheceram, que era o pessoal do Capão da Embuia, o Júlio César Moura Leite, Sérgio Morato, eles já faziam as rimas, né, pelo Paraná, e eu acabei aprendendo com ele até que surge com eles, né, surgiu a oportunidade. E eu acabei sendo convidado a participar de licitações e acabei ganhando algumas, né, cru, tá? Só que vendo os outros também, o pessoal da ornitologia, da mastozoologia, da ictiologia, e eu fui assim aprendendo, tá? Acompanhando aqueles caras que faziam parte de uma equipe maior. Mas um erro depois disso, o que que aconteceu? Eu, professor da universidade, eu posso eventualmente prestar alguma consultoria, tá? Isso é possível e permitido. E aí, o que que aconteceu? Eventualmente, eu aceitava fazer alguns planos de manejo, que eu era convidado. E já tinha um requisito naquela época, que acho que não tem mais. Ah, tem que ter um herpetólogo sênior. Aí o cara tinha que ser um cara com aquele currículo de experiência na Amazônia. E hoje eu vejo diferente. Tem o sênior, mas tem os outros também aqui, tem outros ali, e vai indo. Até quem não tem experiência nenhuma com anfíbios e répteis poderá trabalhar na linha de frente. Tal, né? Isso eu aprendi com você, tá? Seguindo você no Instagram. Que Mas legal. voltando lá. Olha só, eu errei talvez, tá? E eu faço isso uma vez a cada 2 anos, porque daí eu posso ter 30 dias das minhas férias e fazer uma expedição, que geralmente resulta em publicações também. E além da parte prazerosa, um dia eu saí assim daqui, eu e o Reginaldo, né? Já faz uns 10 anos. Nem sabia direito o roteiro para onde nós iríamos. Chegamos em Porto Velho, pegamos um monomotor, descemos na Cachoeira do Inferno, que é lá no Rio Roosevelt. Cachoeira do Inferno, meu irmão já pescou aqui. Aí tinha uma pousada de pesca no meio do Parque Nacional dos Campos Amazônicos. E aí eu tinha um sonho de infância, que era o quê? Conhecer a Transamazônica, dá até arrepio, cara. Aí que a chefe da UC e o coordenador geral da equipe, nós vamos de barco aqui no Rio Roosevelt, chegar em tal fazenda que tem uma área de cerrado no meio da Amazônia, no Amazonas, né? Vamos pegar a Transamazônica. Falei, meu Deus, vou pegar a Transamazônica. Bom, encurtei a história, né? Essa aqui é a história para outro dia. Mas o que que aconteceu? Eu já recebi convites para trabalhar com plano de manejo no Cerrado e na Caatinga. E logo de cara eu declinei. Não, eu tenho experiência hoje com herpetofauna da Amazônia. Eu não tenho competência para fazer um trabalho desse tipo em um bioma diferente. Eu não me sinto confortável e eu tenho um nome a zelar e eu quero fazer um bom serviço. Você vai me dar a resposta do meu erro, que eu imagino o seguinte: Paulão, você não está sozinho no mundo. Você conhece um monte de herpetólogos que têm experiência na Caatinga, no Cerrado. De vida para somar. Era essa a minha dúvida e um erro, né? Que eu Já tá com cometi. a resposta aí. Eu aprendi com você, Que massa. tá? Eu fico Pode ir feliz. falando aí, Renato, que eu vou pegar mais uma pergunta aqui do pessoal, tá? Se quiser falar mais algo.
Tá, isso é importante a gente entender que existem parceiros na vida. A gente não precisa fazer nada sozinho. Se a gente está com insegurança, a gente tem que buscar pessoas com mais background, com mais conhecimento específico daquele esquema, daquele bioma, daquele tipo de coisa para a gente somar. E é assim, na consultoria a gente faz muito disso. E olha, eu recomendo que para quem não tem experiência com nada, para quem não sabe por onde começar, tá inseguro, começar pelo resgate de fauna. Porque existem três modalidades de estudo na consultoria ambiental que são os que mais contratam. É o levantamento de fauna, o monitoramento de fauna e o resgate de fauna. O levantamento e o monitoramento é importante que você seja já um expert em algum grupo de fauna. Seja um ornitólogo, um herpetólogo. E dá para você se tornar um herpetólogo sem necessariamente... Não existe uma faculdade de herpetologia. E nem na graduação a gente tem a matéria herpetologia 1, herpetologia 2. A gente não é formado a se focar no grupo. Ah, mas vou fazer um mestrado e doutorado. Às vezes você faz um mestrado com um grupo específico de anfíbios. Pristimantes do grupo Fenestratus. Não quer dizer que você entende de herpetofauna total. Você fez um mestrado com um grupo. E aí você faz um doutorado, às vezes, com outro grupo específico. Nem é serpentes da Amazônia. Beleza, você vai ser especialista em serpentes da Amazônia, mas não é o mestrado e não é o doutorado que vai fazer com você, com que você seja um herpetólogo de fato. É você com você mesmo. São os livros que você vai adquirir, os guias de campo que você vai atrás, os artigos científicos que você vai ler, os contatos com os pesquisadores dos biomas que você vai fazer, as amizades, o conhecimento que você vai acumular ao longo do tempo. Que o herpetólogo é aquele que estuda anfíbios e répteis. O ornitólogo é aquele que estuda aves. O mastozoólogo é aquele que estuda mamíferos. Se você estuda o grupo, você já é o profissional. Tendo um diploma, tendo conhecimento e sabendo onde buscar as coisas que você ainda não sabe, tá pronto. Sabe? Agora, se você quer seguir a área acadêmica e se tornar um professor universitário, o método é graduação, mestrado, doutorado, um pós-doutorado pode ser que sim, no momento ali de prestar um concurso, e concurso. Ou seja, é um método, é um passo a passo. Na consultoria também tem esse passo a passo. O pessoal está elogiando muito aí a palestra, tá? Aqui nos comentários, e você acabou de responder, eu acredito, a pergunta do Matheus Oliveira. Além da consultoria, quais outros caminhos também seriam interessantes para trabalhar com fauna? Eu acredito que é no monitoramento de fauna e no resgate de fauna, né? Praticamente isso. São trabalhos dentro da consultoria ambiental esses. A consultoria é como se fosse a biologia. É uma coisa ampla. Aí dentro da biologia a gente tem zoologia de vertebrados, de invertebrados, a gente tem botânica, a gente tem citologia, fisiologia... A consultoria também tem as suas ramificações. Dentro das ramificações da consultoria, a gente tem a fauna. E dentro da fauna, a gente trabalha em levantamentos, monitoramentos e resgate. Cada um desses estudos são em etapas diferentes do licenciamento ambiental. Então, se a gente entende o licenciamento ambiental também, a gente sabe qual o momento que aquele empreendimento vai precisar daquele determinado estudo. Agora, fora da consultoria, eu indico as pessoas seguirem na área acadêmica, porque é a possibilidade de você se aprofundar cientificamente num grupo de fauna ou em alguns grupos de fauna, que é você trilhar uma vida toda dedicada a pesquisar os bichos e a lecionar. Então, na minha opinião, hoje, para biólogos, eu considero a consultoria e a academia como opções para você trilhar uma carreira na área de fauna. E também algumas instituições de pesquisa, né, que às vezes não está... Mas geralmente sempre estão ligadas ao ensino, nem que seja um mestrado, um doutorado, né? Olha, antes de passar aqui outras perguntas aqui, tá? Ainda quero discutir alguns pontos. Deixa eu falar uma coisa para você, tá? E para todo mundo. Hoje o Renato aqui me inspirou a eu fazer uma live no futuro, tá? Dentro das próximas semanas... Acho que vai ser na forma de live, assim, no bate-papo, não vou usar a prestação de slides. E o tema vai ser o seguinte: como não ser um herpetólogo? Eu não sei qual é o impacto disso. Eu vou contar para vocês como não ser um herpetólogo, tá? Eu não sei se vai atrair alguém vai ter interesse de como não ser um herpetólogo, tá? Mas eu vou contar para vocês, e baseado na minha experiência, na minha trajetória, igual o Renato falou, os seus passos, tá? Eu também tive meus passos.
e vou poder mostrar o que poderia ter acontecido de eu não me tornar um herpetólogo se naquele momento ali eu tivesse tomado outro rumo. Os vários funis que aconteceram na minha trajetória acadêmica e profissional, tá? Obrigado, Renato, você me inspirou a fazer esse vídeo, tá? E agora, Feliz. aproveitando, o Rian Oliveira, desculpe se errei seu nome, ele é de Tapecerica, Minas Gerais, olha, de Minas. Minas é grande, tem mais de 850 municípios, né? Ainda estou na minha graduação, aqui não tenho oportunidades. A minha live, vou falar sobre essas coisas, tá? Por onde começo aqui em Minas? Ele está na graduação ainda. Pode falar, Renato. Como é que é o nome dele? Renan? É Rian Oliveira. Rian, primeiramente, muito obrigado pela pergunta. Eu sou de Minas também, gosto de um café, de um pão de queijo quentinho, bom demais, né? E, cara, você vai começar usando os passos que eu te dei aí. Tem um passo lá que é saber onde estão os seus contratantes, que é o passo 3. Você vai lá no Google e você vai digitar empresas de consultoria ambiental Minas Gerais. E você vai começar a pesquisar quem são essas empresas e entender quem estão ali dentro. Quem são as pessoas? Porque as pessoas são contratadas por pessoas. Então, é fazendo relacionamento. Será que na sua cidade não tem uma empresa de consultoria ambiental? Às vezes tem e você não sabe. Isso já aconteceu com vários alunos nossos. Fala, poxa, eu não sabia que tinha uma empresa de consultoria na minha cidade, aí eu fiquei sabendo, vi o jeito certo de chegar nessa empresa e fui contratado. Isso aconteceu com o João. A gente tem outros alunos e alunas trabalhando na sua região ali, a Nayara, o Vitor, tem a Thaíris, tem, agora eu não vou lembrar de cor, mas se você está ainda na graduação, entra lá na playlist do YouTube da Biotrópica, entra lá em Resultados IRF e procura os alunos nossos que conseguiram oportunidade ainda na graduação. Veja como que eles conseguiram. É muito bom quando a gente escuta uma história de sucesso de uma pessoa que está no mesmo momento que a gente. Ajuda a gente ter insights aí também para você buscar as oportunidades. Mas é isso, é Google. Legal, Renato. Moçada, estamos com 47 likes. Deixem de ser miseráveis, hein? Se chegar a 50 likes aí, vai ter um sorteio de uma vaga no meu curso de diversidade e ecologia de serpentes, que vai ser semana que vem. Se tiver 50 likes, aí vocês esperem no final que eu vou falar como fazer para participar, tá? Que na minha última live cometeram um equívoco. Eu falei, não são os comentários no chat, e sim os comentários feito no vídeo postado depois que a gente encerrar essa transmissão, tá? Vou fazer o sorteio todo de uma vaga. Então, ó, 52 likes. Vou ter que dar uma vaga. Legal, pessoal. Vamos lá. Tem mais uma pergunta aqui do Giovanni Almeida. Parabéns. Eu também tenho uma dúvida. Estou acabando minha graduação. Que legal, galera. Na graduação já está vendo essas oportunidades aqui, tá? Vocês estão já no caminho. É o que eu penso, tá? Estou acabando minha graduação e eu li que a carga horária mínima para registrar no CRBio são 3.200 horas em componentes em biologia para emissão da ART, que é a análise de responsabilidade técnica. É o mesmo? 3.200 horas? Renato sabe. Sei, é o seguinte, para você se registrar no CRBio, basta você ter um diploma. Se você tem um diploma de licenciado ou de bacharelado, você vai poder tirar o seu CRBio, que é uma das documentações importantes para a gente prestar o serviço como profissional. A ART é a sigla de Anotação de Responsabilidade Técnica, que é o seguinte, quando uma empresa contrata um trabalho onde precisa ser gerado um relatório para ser apresentado para o órgão ambiental, o profissional responsável por aquele relatório, ele tem que estar habilitado pelo seu conselho de classe e ele se habilita preenchendo uma anotação de responsabilidade técnica. Então você vai ser o responsável técnico. Literalmente você vai estar pondo o seu na reta. É o famoso vou pôr o meu na reta para falar que o que eu estou falando aqui é verdade. Então é por isso que tem que ter a ART. Só que você pode trabalhar na consultoria ambiental, começar a se inserir no mercado sem ser responsável técnico. Eu mesmo já fiz trabalhos onde eu não emiti a ART, onde eu não fui o responsável técnico. Eu ia lá, coletava os dados, fazia o campo, recebia bem por isso,
fazia toda a parada, mas não era o responsável técnico. Porém, é muito interessante que você busque essa complementação de carga horária para que você seja responsável técnico de serviços e consiga crescer na sua carreira. E aí, o responsável técnico, normalmente, ele ganha mais e ele consegue também, através das ARTs, comprovar a experiência. A ART é como se fosse um currículo do consultor ambiental. Vários editais onde abrem oportunidades e licitações, eles exigem da empresa contratante profissionais com ARTs, comprovando a experiência. Então, sempre vai ter que ter profissionais ali que comprovem a experiência. Então, pode ser você um desses profissionais aí no futuro. Se você não tem a carga horária exata para isso, as 3.200 horas de disciplinas nas áreas de biológicas, porque as áreas de pedagogia, as disciplinas na área de pedagogia, o CRB não contabiliza, você pode fazer o quê? Você pode fazer cursos de extensão dentro da faculdade, você pode cursar disciplinas de universidades como ouvinte, eu acho que tem uma categoria dessa que você pode fazer uma disciplina como ouvinte e tirar um certificado por isso. Você pode fazer cursos como os da Biotrópica, o Mecanismo IRF, hoje ele tem um certificado de 50 horas e ele está sendo aceito no CRBio para complementar a carga horária. E você pode também fazer pós-graduação. Um mestrado complementa a sua carga horária, uma pós-graduação sem ser mestrado também complementa a sua carga horária, sendo ela na área de ciências biológicas. Então você tem aí, o próprio CRBio mostra as formas que você vai poder usar para complementar a sua carga horária. Agora, se você ainda está na graduação, dá uma olhada com seu coordenador de curso quantas horas de disciplinas de biológicas você tem no seu curso de licenciatura, e se essas horas não completarem as 3.200, comece a puxar disciplinas optativas na graduação. Vai fazer ecologia 2, 3, 4, botânica, zoologia, fisiologia animal, vai fazer coisas que não tem na sua grade de licenciatura, puxa aí da grade do bacharelado e vai fazendo essas disciplinas para completar as cargas horárias. É isso. As atividades complementares também seriam incluídas nisso? Seriam. Ah, legal. Não que esses cursos que nós fazemos e oferecemos, né? Tem certificado com a hora, né? E conta isso. Como... Legal, Renato. Moçada, é o seguinte, vamos dar continuidade aqui, o trem tá bom, igual mineiro, o trem tá bom, tá? Então, deixa o like, tá? Esse vídeo vai ser colocado, então, encerrado a transmissão depois, tá? Amanhã eu vou fazer o sorteio de uma vaga, tá? Do meu curso, semana que vem, sobre diversidade e ecologia de serpentes, entre as pessoas que comentarem, não são os comentários do chat, tá? Os comentários na postagem depois de público. Aí, se chegar a 80 likes, eu vou sortear também em seguida, eu faço até um videozinho amanhã no final da tarde, um exemplar desse meu livro das serpentes peçonhentas e acidentes ofídicos no Acre, tá? Então vamos lá, hein? E se chegar a 80 daqui a pouco, já vai ter outro lance também. Agora, mais uma pergunta aqui do grande amigo Getúlio Gurgel, que ele é de Brasília, ele já veio aqui já no Acre, também em Rondônia, participou de cursos que eu ofereci de herpetologia. É uma figura sensacional, o Getúlio, e ele também está inserido já na consultoria ambiental faz um tempo. O Getúlio pergunta, Renato, então é para você, Renato, eu vou ficar até quietinho, mas depois eu posso falar um pouco, né? Se for necessário um complemento, porque vai envolver você e um pouco de mim aqui, né? Como poderíamos aproximar a consultoria ambiental e a academia? Ou melhor, diminuir a lacuna existente entre a consultoria e academia? Hoje eu vejo que essa lacuna está diminuindo naturalmente. Eu acho que eu estou escutando o meu retorno. Aí parei. Hoje eu vejo que essa lacuna está diminuindo naturalmente. Antigamente, quando eu comecei, eu escutava rumores de laboratórios que não viam a consultoria como uma coisa legal. Viam os consultores ambientais como profissionais que estavam se vendendo para o mercado, como profissionais que estavam desistindo da academia para fazer uma consultoria. E as consultorias também, quando eu comecei, elas eram encaradas como bico. Ah, vou fazer uma consultoria para tirar uma grana, como se fosse, vou passar férias no mato e ainda ganhar por isso.
E esse posicionamento é totalmente errado. Esse posicionamento também queimou um pouco a visão da consultoria ambiental. E como que a gente aproxima as duas áreas? As duas áreas, elas precisam e devem andar juntas, porque uma gera dado para a outra. Muitas consultorias ambientais descobriram espécies novas. Eu mesmo já participei da descoberta de, sei lá, não consigo nem contar. Um dia eu vou parar para contar, mas eu acho que mais de 10, sabe? De 10 descobertas, eu estava no campo pegando o bicho, assim, fazendo, caramba, um bicho novo. Eu, inclusive, eu peguei um gênero novo de serpente em Rondônia, ele ainda não foi descrito, mas eu peguei o macho, assim, ó, o primeiro macho de um gênero novo de cobra. Então, é tipo, é uma loucura. E eu sei que a outra, que o outro indivíduo, até agora eu sei que dois indivíduos desse gênero foram coletados, o outro indivíduo também veio de uma consultoria e é uma fêmea. Então, também já tive no campo onde a primeira bolitoglossa madeira foi vista na história, que é uma salamandra nova de Rondônia. É, já vi vários eventos de história natural, predação diferente, a ampliação de distribuição geográfica de bichos, porque às vezes a gente atua em locais onde as pesquisas científicas não são feitas. Normalmente, as pesquisas científicas são em unidades de conservação, lugares mais preservados. Já a consultoria atua em lugares mais detonados. Então a gente consegue complementar as lacunas de amostragem. E a gente fornece dados para a academia. Então você pode pegar um animal que está sendo fruto de uma pesquisa em andamento e colaborar com essa pesquisa. Você pode gerar uma lista de espécies de um local e publicar essa lista de espécies. E você precisa sempre beber da ciência produzida pela academia, porque o seu relatório técnico, ele tem que ser todo referenciado com referências bibliográficas científicas. Então, o que você escreve no relatório da consultoria não é tirado da sua cabeça ou da sua observação naturalista. Algumas coisas são, só que elas são na hora de você concluir, só que tudo baseado em trabalhos científicos que você leu, para te dar ali um alicerce para você ter embasamento para você discutir sobre a fauna, sobre biomas. Então, os consultores precisam estreitar os laços com os pesquisadores científicos e a academia científica precisa abrir as portas para a consultoria, porque vai receber dado, vai receber exemplares nos museus, vai receber informações de consultores. Então, precisa ser uma parceria ganha-ganha. Porque quem acaba ganhando no final das contas é a ciência, é o meio ambiente. Então eu vejo que é assim que a gente une as duas áreas. Legal, como sempre eu estou aprendendo. Brigadão, Renato. E também acho que outra coisa importante, falta dentro da grade curricular dos cursos de ciências biológicas, de medicina veterinária, uma disciplina voltada para isso daí, tá? Na parte prática. Às vezes a gente tem aquela somente sobre legislação ambiental, direito ambiental, mas falta assim muitos cursos, tá? Seria uma forma também. E a outra, os professores pesquisadores inseridos em algumas universidades, eles têm que ficarem atentos e participarem como membros de conselhos de algumas unidades de conservação. Porque lá que vai decidir, ó, vai ter um plano de manejo, aí você vai ver, ou vai ter algum empreendimento, e essa notícia existe toda unidade de conservação, tem uma composição de um conselho, tá? Então, você tem que estar atuante, porque não é só você ser um professor de uma universidade, orientar, dar sua aula, fazer suas pesquisas, e o retorno para a comunidade, para a sociedade. Qualquer empreendimento coloca em risco uma unidade de conservação em uma região, tá? Então, seria outra forma também de diminuir o problema da nossa região, é problema da nossa instituição, da nossa universidade. A Esther Nascimento tem uma pergunta aqui muito boa. O ecoturismo pode entrar como uma via para trabalhar com fauna? Vou deixar o Renato falar aqui. Legal, Esther. Pode sim. E aí eu recomendo para quem quiser trabalhar com ecoturismo para desenvolver a habilidade de falar em outros idiomas também. Português, inglês e espanhol são essenciais, porque hoje, infelizmente, ainda hoje, o nosso ecoturismo ele é mais feito para gringos do que para brasileiros. Não é que é mais feito para gringos. Os gringos têm mais poder aquisitivo para usufruir do nosso ecoturismo mais do que a gente.
Então, por exemplo, Pantanal, Amazônia, você vai para lugares aí nesses biomas que são bem caros, assim, sabe? Nossa, você vai ficar num Pantanal da vida, você vai gastar uma grana. Dá para a gente ir juntar uma grana? Dá. Só que a gente vê que o Brasil ele ainda recebe muitos gringos, muitas pessoas de fora. Então, se você quiser trabalhar com ecoturismo, eu acho importante você ter noção desse mercado internacional, sabe? E aí procurar também falar muito bem inglês, espanhol, isso vai te abrir portas aí. E nós temos lugares muito bons para você trabalhar com ecoturismo, sabe? O On Safari tem uma página no Instagram, se você quiser procurar, é um lugar legal que eles fazem, tipo um safari, como rola na África, eles fazem no Brasil, lá no Pantanal. No Grande Sertão Veredas, na região ali, também tem um trabalho bacana, eu esqueci o nome da pousada, mas eles fazem um safari de observação no Cerrado ali. E existem outros lugares, mas dá demais. Eu acho que é um campo que dá para se inserir nesse mercado e trabalhar com fauna no ecoturismo, sim. Legal, Renato. Obrigado, Esther. Você pode ver que no meu canal tem dois vídeos, Potencial Ecoturístico para Observação de Anfíbios e Répteis aqui no Alto Jurá. Que aquele meu curso, Renato, eu deixei aquela parte teórica de sala de aula e ele é totalmente prático agora, tá? As pessoas vêm aqui e, logicamente, você vai falando também, tem que ter um conhecimento em cima do que é visto, né? O pessoal pensa, ah, vai ter manejo de serpente? Eu falei, para! Manejo de fauna é você tomar decisões, tá? Intervenções. Aquela população de mico-leão preto, tá? No fragmento florestal no Torto de São Paulo, tá tendo muita endogamia. Vamos então tirar alguns machos de lá e passar para outro e trazer para cá e monitorar. Isso é manejo. O pessoal acha que manejo é ficar pegando jiboia, tirar foto para Instagram. Não, cara, você tem que conhecer. É mais importante você saber observar e encontrar esses animais da natureza, tá? Do que ficar. Tá. Muitos me criticam, tal, né? Mas vamos acordar, hein, cara? Manejo não é manuseio. Manejo de Planejo não é fauna manuseio. é outra coisa, tá? E também tem o potencial ecoturístico da Serra do Divisor para observação de aves e mamíferos aí. E obrigado, Esther e Renato, me instigaram a fazer um vídeo sobre ecoturismo. Tem mais uma pergunta aqui, ó. O Marcos Bruno, ele é biomédico, ele está perguntando se pode trabalhar com impacto ambiental ou algo relacionado à fauna. Ele é biomédico. Marcos, eu agradeço a pergunta. Eu vou ficar te devendo uma resposta precisa sobre isso. A primeira coisa que eu te indico é olhar no seu conselho de classe quais são as atribuições do biomédico. Então, por exemplo, se eu for lá no CFBio, que é o Conselho Federal de Biologia, eu vejo tudo que o biólogo pode fazer. Então, tem lá uma lista enorme. Inclusive, o biólogo, ele é um dos profissionais que mais pode fazer coisas diferentes, que mais pode atuar na consultoria ambiental. Sobrepõe áreas de engenheiros florestais, engenheiros ambientais, geógrafos, geólogos e etc. Então, o biólogo ele pode trabalhar com, nossa, praticamente tudo dentro da consultoria ambiental. Isso é muito bom, a gente tem essas atribuições. Agora, o biomédico, eu não sei qual é o conselho de classe de biomedicina, e aí você tem que entrar no site lá do Conselho Federal e olhar se tem ali habilitação para você trabalhar com isso. E também entrar em contato com outros profissionais da sua área, buscar se tem alguém trabalhando, talvez com biorremediação, não sei, controle através de biorremediação. Isso aí eu vou ficar te devendo uma resposta mais precisa, mas o caminho para você encontrar essa resposta é esse aí. É interessante a pergunta do Marcos, Bruno, e também da sua resposta, Renato. Eu não vou dar detalhes regionais, tá? Eu já estive envolvido em um estudo de impacto do meio ambiente, onde ia ter uma usina hidrelétrica e o lago formado iria invadir antigas plantações de soja repletas de organoflorado, iria contaminar o manancial e colocar em risco a saúde daquela população das cidades próximas, tá? Aí teve uma profissional, que eu acho que era química, tá? Que apresentou os dados da qualidade de água. Então, talvez tenha alguma coisa também, algum empreendimento possa envolver. Estou viajando, tá? Coliformes,
fecais, sei lá, tá? E seja necessário naquele momento, pontualmente, tá? Algum profissional assim. Mas como o Renato disse, né? Precisa saber mais sobre isso. O Lucas aqui até disse, biomédico pode fazer análise clínica com a fauna, mas com supervisão de um RT, do médico veterinário ou biólogo. Deixa eu ver aqui mais umas perguntas aqui. Um abraço para o Lucas aí, ele é aluno nosso do Mecanismo IRF. Valeu pela resposta, Lucas. Tem vários aí do IRF. O Rian Oliveira, dúvida, muito obrigado pela resposta. Eu posso apresentar um projeto de resgate de fauna e palestras para prefeitura, por exemplo? Se sim, como eu faço isso? Quais são as chances de dar certo? Apresentar um projeto de resgate de fauna e palestras para a prefeitura. É o Rian lá daquela cidade de Minas. Sim. Bacana, bacana, Rian. Valeu por essa pergunta também. Seguinte, o resgate de fauna, no sentido da consultoria ambiental, ele é realizado cumprindo uma licença de instalação de um empreendimento. Então, é dentro do processo do licenciamento. Você não apresenta o projeto. O projeto é solicitado pelo órgão ambiental ao empreendedor. Então, você tem que estar em contato com empresas que captam esse tipo de serviço. Não é você que apresenta o projeto, é o órgão ambiental que pede. Você pode até sugerir, num estudo de impacto ambiental, no diagnóstico de fauna, como uma medida de mitigação de impacto, você pode colocar lá, executar um programa de resgate de fauna, elaborar e executar um programa de monitoramento de fauna. Isso vai minimizar o impacto daquela área que vai sofrer com a obra, né, o que a gente chama de área de influência. E aí, nesse diagnóstico, o órgão ambiental vai olhar e vai falar assim, beleza, vamos implementar o programa de resgate e o de monitoramento. Agora, empreendedor, teu próxima etapa aqui, ó, é me trazer esses estudos. Aí o empreendedor vai contratar as empresas que fazem isso, que vão contratar os profissionais para fazer isso. Então, esse é o caminho, não é a gente que apresenta. A gente tem que buscar quem está na área prestando esse tipo de serviço. Porque o resgate de fauna municipal, que é aquele tipo, apareceu uma cobra na casa do meu vizinho. O correto é você chamar corpo de bombeiros, guarda verde, guarda municipal, é você chamar essas instituições que têm autorização para fazer o manuseio do animal. A gente não pode sair pegando cobra na rua porque a gente não tem autorização para incomodar a fauna silvestre. Isso acaba sendo um crime. Tá certo que existem casos e casos, tá no meio de um lugar onde a pessoa vai descer a paulada na cobra, na coralzinha falsa lá, e é só você pegar ela, colocar num potinho e devolver no mato? Cara, pode fazer, sabe? Eu sei que isso acontece, eu mesmo já fiz, e é melhor do que deixar o bicho morrer. Às vezes você não pode chamar um bombeiro, às vezes você não tem uma instituição, uma corporação para você chamar ali. Mas o ideal é chamar quem está autorizado e não pôr a mão no bicho. Esse é o ideal. Isso é um resgate de fauna. Agora, propostas de palestras para as prefeituras, isso aí também é sobre contratação. Você pode até ver na Secretaria de Meio Ambiente se eles querem treinar o pessoal ali. Inclusive a própria Guarda Verde, a Guarda Municipal, o Corpo de Bombeiros. Direto esse pessoal tem que ter treinamento para aprender a lidar com os animais, conhecer a fauna da região, um treinamento para identificação, um treinamento para entender aonde o bicho ocorre, qual é o habitat, porque às vezes a gente pega um bicho de área aberta e joga ele dentro da floresta e acha que está tudo certo, né? Não, ele é de área aberta, e vice-versa. Então, você pode propor isso como um treinamento para esse pessoal, mas as contratações da prefeitura são sob demanda também, na maioria das vezes é aberto um edital, e aí eles estão precisando renovar o treinamento do pessoal, eles abrem os editais. Eu recomendo que você siga os passos que eu dei aqui, esses aí eu acho que eles não vão gerar tantos frutos. Isso, e podemos cobrar dos órgãos sempre, né, mostrar para prefeituras, vereadores, olha, não seria interessante ter isso aqui, ou melhorar aqui no município tal coisa. Você pode até dar uma palestra gratuitamente, inicialmente, para mostrar o teu trabalho para eles pensarem em alguma solução, tá? Estamos finalizando, então vou fazer só uma dos meus comentários. A parte do currículo que o Renato disse diz muito, tá?
que é o seguinte, muitas vezes a pessoa quer fazer um mestrado ou um doutorado comigo, quer ser minha orientada, e ela só me mostra o currículo, mas eu não sei mais nada sobre ela, como que ela é em campo, ela sabe trabalhar em equipe, não é, não estou dizendo aquela coisa, tá? Nem o Renato quis dizer, ah, o que importa é o QI, quem indica, de forma alguma. É o currículo e o que nós temos de informação. Eu puxo ficha de muitas pessoas, tem gente que me contata, eu tenho meus amigos que eu puxo, ô, fulano, tal, né? Aí já dá a ficha, não, é um xarope, Paulão, e é caloteiro, não sei o que lá, senhora. Aí você até procura uma segunda opinião, né? Que às vezes a pessoa pode ter algum problema pessoal com ela também, né? Então você tem que ter muitos contatos, tá? E comigo foi assim. O meu doutorado, eu mandei um e-mail com o meu projeto e o meu currículo para o Augusto Abbe, da Unesp, o grande herpetólogo, para ele me orientar num doutorado em Rondônia. É uma grande responsabilidade. Aí um dia, o Augusto é um cara super legal, tá? Um dia ele perguntou para mim no laboratório, ô, Paulão, como é que você tá? Fala, tô sem dinheiro, cara, tem dinheiro para tomar cerveja, né? Ah, seu vagabundo! Levou lá pro bar do Surtinho, lá em Rio Claro, na esquina da Unesp. Bebe cerveja! Bebe cerveja aí! E ficou lá. Aí eu perguntei para ele, Augusto, por que que você me resolveu orientar, né? Porque além de eu mandar por e-mail o currículo projeto, eu marquei uma viagem, fui lá e conversei com ele, uma conversa de 30, 40 minutos. Peguei um ônibus, tá? Curitiba, São Paulo, umas 8 horas, aí fui para Rio Claro e tal, né? E o Augusto, você acha que eu sou bobo? Você acha que eu sou besta de ir orientar você sem ter te conhecido na vida? Você acha que eu sou besta? Eu conversei com o Tatá, o Otávio Marques do Butantã, e com o Márcio Martins da USP. Eles falaram de você, que um foi da tua banca e você fez também uma pesquisa com o Tatá uma vez, com a Tamilodinache Strigati e tal. Então, isso que é a importância da gente ter esses contatos, essas referências, tá? Então, não é que você vai conseguir, não, mas abre, ajuda a abrir portas, tá? A pessoa tem uma ideia, quem é você? Vocês têm uma ideia de quem é o Paulão ali, aqui nas redes sociais, tudo, mas e presencialmente? Pode perguntar para os orientados, pô, esse Paulão, para com isso, pega outro orientador, não vai atrás desse cara, não. Vocês podem ouvir isso, tá? Às vezes nós somos eu posso ser uma farsa, eu posso ser o que quiser, tá? Entende? Não que eu não seja, ou não que eu seja, ou não que eu seja, mas tudo bem. As perguntas encerraram, tá, Renato? Antes de você falar os momentos finais, só para dizer para a turma, tá? Chegamos a 57 likes aí, tá? Então eu vou postar esse vídeo, aí depois vocês voltam, aparecem, vai lá nos comentários, não aqui no chat, tá? Comenta qualquer coisa aí, tá? Se gostou, tal. Aí se não gostou, eu excluo, lógico, né? A gente tem que omitir essas coisas. E aí amanhã, no final da tarde, eu faço um sorteio, não só para quem está aqui presente, mas quem também assistir o vídeo que não vai estar ao vivo, tá? É só comentar alguma coisa, você vai poder, então, ganhar uma vaga no curso. E quem tiver interesse, manda um e-mail para mim, tá? No curso, snakebernard@hotmail.com, que eu passo informações sobre esse curso sobre diversidade e ecologia de serpentes, tá? É um curso que, lógico, eu ofereço algo a mais, tá? Não é só aprender que a cobra troca de pele, que a cobra... não, você aprender coisa diferenciada. Essas coisas aí, você pega um livro aí, você lê, tem vários cursos. Não estou falando que não é importante, não. É super importante esses cursos mais básicos, tá? Mas eu procuro fazer uma informação diferenciada, tá? E também vou fazer um sorteio do livro, então, tá? Amanhã, no final da tarde, um vídeo rapidinho para fazer, eu mostro ao vivo, tem que ter transparência, né, Renato? Tem que ter. Eu sou um tem cara, que ter a sua compliance. Uma vez eu fiz o sorteio de um livro e quem ganhou? Um amigo meu daqui de Cruzeiro do Sul. E não era assim. Mas não, sabe o que eu fiz? Eu fiz outro sorteio, aí uma pessoa de fora daqui do Acre ganhou, e eu fui lá pro meu amigo e dei o livro para ele, e mandei o livro para a pessoa. Eles vão achar que eu fiz sacanagem. Aí custou dois livros, cara. Renato, é bom fazer ao vivo, que a gente tem a lisura do processo, né? Como diz os catedráticos aí. Muito obrigado pela sua presença, sensacional. Eu aprendi, tá? Aprendi muito, gostei, adorei, tá? Tenta escrever aí os teus contatos aqui no chat, depois nos comentários também, você volta aqui no vídeo, os endereços interessantes do perfil e o site da Biotrópica e seu também, tá? É que eu não sei onde é o chat privado. Você falou e eu não sei. Eu estou olhando aqui. É que eu...
Olha onde tem os comentários. Do lado tem uma aba que está escrito chat privado ou private chat. A gente consegue trocar. Renato! Sabe para que serve esse chat privado? Se a gente quiser se comunicar ao longo da palestra por alguma coisa, ou tiver alguém da equipe aqui nos bastidores, aí se comunica por aqui. É um Cara, chat que só a gente tem contato. tô falando que eu tô aprendendo coisa. Eu, com o maior medão, falei pro Renato que eu fiquei até, acordei 3 vezes hoje que tava dando errado essa transmissão e tal. Aí, então esse link aqui, Renato, missão, consultoria de fauna. É, Isso. lista de espera para participar do curso do IRF, o método de vocês, né? De Isso, inserção mas para casa de fauna. você colocando fica clicável, que aí você coloca, o pessoal consegue vir aqui com o mouse e clicar. Aí eu Coloquei no coloquei, chat. o meu não fica clicável. Mas muito obrigado pelo espaço, foi um prazer. Eu gostei muito quando eu recebi o convite, eu fiquei super feliz. Espero que nesse curto espaço de tempo a gente tenha agregado valor para a galera e tenha clareado alguns pontos aí que às vezes a gente não está enxergando, é que nem um retrovisor de um carro. Se você não ajusta ele direito, você não vê uma bicicleta ou uma moto vindo aqui. E não quer dizer que essa moto não está vindo ali. Se você bobeia, você bate e causa um acidente. Então existem pontos cegos na nossa vida em todas as esferas, a gente só tem que procurar encontrá-los. Então, o intuito dessa palestra foi mais ou menos trazer esses pontos cegos aí e mostrar que relacionamento humano é a base de tudo. É funil de relacionamento humano. E conhecimento técnico, lógico, para você prestar o serviço, mas conhecimento técnico acaba sendo 15% do seu sucesso. Os outros 85% é o seu relacionamento. Isso, inclusive, tem num artigo científico feito com alunos de engenharia lá dos Estados Unidos. Um artigo muito bom que mostra que o sucesso dos profissionais está ligado a 15% na área técnica e 85% na forma como eles se relacionam com as pessoas e com o mundo. Obrigadão, Renato. Então, moçada, até a próxima palestra aqui. Amanhã eu faço sorteio, hein? Valeu, pessoal. Muito obrigado, Renato. Valeu, Paulão. Eu que agradeço. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau.